Jorge, eu tenho 44 anos de idade, eu moro em Bertioga hoje e eu estou aqui para falar para vocês da minha cura através da doutrina do Santo Daime, né? Eu era um cara, né, que vivia em São Paulo, né, estava completamente assim, né, completamente fracassado, né, ninguém mais queria tá do meu lado, né? A fuga da minha luta comigo mesmo foi a cocaína, né? Quando eu fui tomar Daime a primeira vez, a minha carga assim de dependência era de 10 tubos de cocaína por dia, 3 maços de cigarro, e eu vivia única e exclusivamente para isso, né? Eu acordava para conseguir o que eu precisava para ter a droga, e o Santo Daime, ele chegou na minha vida para me dar uma vida nova, né? Eu não sei nem como explicar isso para vocês, mas é um renascimento assim em vida, né? Eu tenho certeza que eu morri, né? Eu perdi minha família, eu perdi meus amigos, eu perdi principalmente o meu amor próprio, né? Então o Daime me deu uma oportunidade assim maravilhosa na minha vida. A cura, ela existe, né? Eu tenho o privilégio de me considerar um milagre, né? De estar aqui vivo, né? E estar podendo falar essas palavras para vocês. E a primeira coisa que eu pedi para o Santo Daime foi uma família, né? Ter a minha família de volta, né? E daí que só me cabe na minha vida agora, né? É seguir mesmo, né? Ajudando os irmãos que estão chegando, continuando me curar, né? É um privilégio para mim poder ser um daimista, né? Ser um missionário do Santo Daime, né? Tá fazendo do Daime a minha forma de vida, né? É isso aí. Muito obrigado.